Quero ver como é que é esse bicho, mano. A roupa melhor, salve. Valeu por seguir, tamo junto. Tá, eu preciso entender como é que funciona. Tá, eu preciso entender como é que funciona, mano. Tá, pera, relaxa. Oxi, que é isso? Ah, eu matei ele, mas. Hã? Sem o vai ver é muito difícil ganhar. Mas aí eu tiro o Bacamarte. Vamos tentar então, vai. Perdi tudo errado, mano. Perdi tudo errado. Eita! Porra, é essa? Eita, quem seguiu? Valesca Marins, salve, obrigado pelo follow, tamo junto, Maicon, e aí Maicon, mano, salve. Fase 3 é a mesma complicada pra mim, o roxo, fica pulando pra acertar os patos também. Fala no começo, eita. Ah, mano, trolei. Pra que eu vou usar isso aqui agora, mano? Como que eu tô vivo? Eu não faço a mínima ideia! Nossa, cara. Mano, como que eu fiquei vivo? Caralho, quase que a gente ganhou de prima! De prima! Caralho, maluco! Quase que foi de prima, mano! Como que você tá vivo? Pois é, como que eu fiquei vivo, tá ligado? Calma, mano, sai fora! Ah, mano, eu pulei antes da hora. Mas perdão. Peço perdão, guys. Pulei antes da hora. No caso, é só ficar tirando tudo quanto é lado, né, mano? Theo Camargo, valeu pelo follow, mano. Seja bem-vindo. Vem cá, sua merdinha. Ui, isso, cavalos. Adriano, valeu pelo follow. Tamo junto, guys. Mano, tô com uma vida e um sonho, mano. Uma vida e um sonho. Então, uma vida e um sonho, mano. Oi, Adriano Dark, salve. Na última parte, usa Bacamarte, mano. Ficar vivo, né, mano? Ah, eu não tô com Bacamarte, não, mano. Eu tô com a bolinha. Ah, não pegou, né?
Não pegou, né, mano? Nossa, apertei o botão errado. Os especial só na fase final desse esquisitão. Pode crer, mano. Eu dei mole, mano. Não, não é pra repetir, mano. Uso vermelho e a obus pra fazer a armadilha. Não, mano, na real eu vou trocar isso aqui, mano. Eu acho que isso aqui é mais negócio. O bicho vira um carrossel, né? Não, mano. Ah, não posso ficar muito perto, né, mano? Tá. Aqui tem que ser o vai e vem. Eu me distraí muito. O bicho não morre também, né, mano? O bicho não morre, né, mano? Ô, louco. Ah, na última fase, quando ele solta os pinguins. Quando ele solta os pinguins, salto especial e daí tomata a maioria deles no canto. Nessa primeira fase só uso o obus normalmente. É mais eficaz. Pode crer isso do cavalos. Estou. Ah, na primeira você usa o vai e vem. Imortal esse bicho. Pois é, né, mano? Uso o perseguidor por enquanto. Mano, mas aí não dá, né, pô? Eu só tenho dois poderzinhos, velho. Não consigo usar tudo. Calma, calma. Trolei aqui, mano. Pietra, valeu pelo follow. Bem-vindo, Pietra. Como é que você tá? Boa, boa, padrão. O bichinho é duro na queda, hein, mano. Caraca, custa morrer, velho. Isso é louco. Quem tá seguindo? Tá, Vinícius Mascolo, valeu por seguir, mano. Tamo junto, bem-vindo, Vinícius. Chama Júnior Pereira, valeu pelo follow, Juninho. Tamo junto. Premier Head desse daqui é é muito mais rápido, mano. Pode crer, mano. Pode crer. Peguei a dica, tá? Caralho, mano. Muito bom, velho. Muito bom, muito bom. Mano, quem que deu a dica? Quem que deu? Nossa, caralho. Tá assim. Ô, Lutz. Ô, Lutz. Você tá de parabéns, tá, mano? Tá de parabéns, viu? Caralho, maluco. Você deu a dica de ouro, mano. Boa. Chama, guys. Chama. Mano. B, não foi nem menos, nem mais. Foi um B, cara, foi um B, mano. Rosiane, valeu por seguir, mano. YZ, valeu, mano. Eduardo, salve. Mano, caralho. Arrebentamos, hein. Cortez, obrigado por curtir a live, Cortez. Seja bem-vindo, maninho, como é que você tá? Ou maninha, né? Ai, contrato de alma obtido. Zobo, o palhaço. Boa, você joga pelo PC usando Steam? Sim, mano, eu jogo pelo PC na Steam. E agora, qual que vocês querem, mano? Bora um Brawl, mano? Que Brawl, mano? Mano, o que que eu fiz?
Já pensou em convidar seguidores pra jogar com você? Isto ainda não, mano. Mostra o glitch que tu aprendeu. Vai no dragão? Quem é dragão, gente? Tem qual dificuldade? Mano, só tem normal pra mim. Só tem fácil e normal. Tô no normal. Vai de escondida? Mas como é que eu peguei isso? Eu fui ver o chat, mano. Nem vi, mano. Eu só fui aqui, tá ligado? Ah, mano. Oxi, que isso? Ah, eu fiquei rodando, mano. Não era pra usar agora. Dá pra cancelar isso aqui? Porque se adicionar você no amigo deixinho, aí dá pra chamar pra jogar junto. Pelo remote play, eu tô ligado isso. Eu jogo com um amiguinho já, mano. O tio Phil. A gente tá lá no terceiro mapa, mano. Assim, só que... eu só ajudava, só morria, tá ligado? Ele que passava as fases e tudo, mano. Agora que eu criei coragem pra jogar o joguinho solo, tá ligado? Medusa, voltei, mano, salve. Ô Lutz, não dá? Não dá, mano. E se eu desligar o computador? Não dá. Ah, qual foi, mano? Nem queria isso, mano. Onde que é a Medusa? Onde que é a Medusa? Yuri, onde que é a Medusa, Yuri? Essa aqui que é a Medusa? Vai naquela torre? Só marcava presença, né? Pois é, né, mano? Só marcava presença. Né? Não? Qual torre que você está falando? A Medusa é a sereia? Mas onde que é? Medusa na última ilha? Oxi. Oi, maninho. Oi, Miguel. Salve. Não é nessa? Ah, não, mano. Então não tem nem como. Esse bicho aqui, mano. Então vocês falaram com Quadratus, o ser aquático do outro lado da ilha? Isso não é pra qualquer um. Não, sabe. Isso aqui é o que, mano? O que é isso? Mausoléu 2? O bicho é uma lâmpada? A Medusa só aparece depois. Ah, isso aqui é dos Pell, né, mano? Pode crer. É bom pra treinar, né, mano? É bom pra praticar, né, mano? A fazer Pell, tá ligado? Nossa, o bicho tá zangado ali, tá? O bicho tá nervoso, vocês viu? Ó. Ai. GG, mano, GG. Vai ganhar outro especial aí. Eu sabia que se procurasse bastante, acharia alguma coisa especial pra você. Mas eu não achava que ficaria preso de novo. Obrigado por me salvar de novo. Pegue essa super arte mágica e eu vou tentar achar outra. Boa, amigo. Valeu, mano. Desbloqueou um novo super. Super é aqui, né? Raio de energia, invencibilidade, entre no plano astral para ficar imune a dano por um curto período.